cá, vem cá, vem cá, eu quero te contar uma história agora. É, vem aqui, vem aqui, vem aqui no meu ouvido. Olha aqui, ó. Na primeira vez que nos vimos, você sabe o que foi que me fascinou? Não, não. Não foram seus cabelos compridos, negros como a noite, nem o teu sorriso. Ai. Também não foi tua pele morena, mole, nem teu cheiro doce, o que me hipnotizou foram os teus olhos. Os teus olhos. Teus olhos maravilhosos, brilhantes, cheios de vida, mostrando tua bondade. Janelas abertas para tua alma, teu coração generoso, refletindo o sol, fundos como o mar quando eu me vejo neles. Quando eles me despem, eu me sinto bonita, me sinto amada, desejada. Eu me sinto linda. Toda a beleza desse mundo aparece nos teus olhos.
We'll be right back.
We'll be right back.
I want to start by re-emphasizing the point that you are under illusion. If you don't recognize that this whole world is a phantasmagoria and an amazing illusion, a weaving of smoke, and you try to hold on to it, then you start suffering. Everybody has in himself the capacity to wake up from the illusion, and an amazing illusion, phantasmagoria. Yesterday doesn't exist, tomorrow never comes, there is only today.